Lucas Abortier com Negra Lee The Black, do Revirando Baú, uma música linda dos anos 60. E veja também como foi a festa Sensation Black White, no jantar dos Brothers. E no vídeo e ação vocês não podem perder Rodeio em Touros, é pura adrenalina, né Thaís? É isso aí, no quadro Revirando Baú TV, desde seriados antigos, já falando que passava na TV brasileira. E no quadro 7 de março, desde o lançamento chegando nas locais.